Fala, fala pessoal! Boa noite a todos vocês! Sejam bem-vindos aqui a mais uma dica especial para esse concurso top que é Polícia Penal de Minas Gerais. Sejam bem-vindos! E você que está aí assistindo, me fala de onde você é e fala aí se você está estudando com o Monster também. Para quem não me conhece, é a professora Nayama Cabral, né? Já vou colocar aqui o meu Instagram para você seguir a professora lá. @Nayama Cabral.
Estou esperando o seu recadinho para você me dizer, né, se você está estudando para esse concurso, né, e para também tirar qualquer outra dúvida relativa à nossa matéria. Tanto direitos humanos, como também direito constitucional. É, a professora também leciona direito constitucional aqui na casa. Tudo bem, galera? Eu quero dar um oi especial para o Anderson Silva, que está nos assistindo, para o Sidney Santos, para o Thiago, para o Thiago Alves, para o Luiz Rogério, boa noite. Para o Lucas Horta, boa noite, Lucas. Você chegou cedo aí. O Dário Santos, a Camila Fernandes, muito bem-vinda, vamos aumentar aí o número. A Camila Fernandes é daqui de pertinho, é de Timóteo, né? Nossos estúdios estão aqui, está aqui na cidade de Ipatinga. Inclusive, eu queria convidar, olha aqui, vocês de Ipatinga e região, todo do Vale do Aço, nós teremos turmas presenciais do concurso do agente penitenciário, que hoje é Polícia Penal. Nós teremos turmas presenciais. Já imaginou ter aula presencial com todos os professores? E é claro que eu vou lecionar para você, né? Nós teremos as aulas serão no turno da noite. E aí você pode estar entrando em contato com a galera lá do Monster para poder estar tirando suas dúvidas. Vamos ter turma presencial do agente penitenciário, Polícia Penal, e da Polícia Militar também de Minas. São os dois cursos que teremos aqui. Tudo bem? E a galera tá chegando, né? O Lucas Aleph, o Luiz Rogério. Dá um alô para Barbacena. Alô, Barbacena. Alô, Luiz Rogério. Alô, Lucas Henrique. O Lugui, de Paula, de Juazeiro, Bahia, seja bem-vindo. O Jefferson Cruz, boa noite. O Thiago Alves é de Araçás. Sabará fica com Lucas Henrique. O Lucas Horta, a gente já falou. Araci é o Jefferson Cruz. Estarei no presencial, Camila. Muito bem-vinda. Muito bem-vinda. E o Dário Santos é de Juazeiro, Bahia. Pode ficar aqui com a gente. Pessoal, é o seguinte, depois a gente continua falando, né? Eu gosto sempre de me apresentar e manter esse primeiro contato com vocês, é de praxe que a professora faz isso. E qual outra coisa que eu gosto de pedir para vocês? Dê o seu like, né? Isso ajuda muito na nossa divulgação. Então, se você está assistindo que ainda não deu like, é rapidinho, vai lá e dê um like no vídeo. E se você ainda não adquiriu o curso, galera, cá para nós. O Monster Concursos é o que mais aprova no concurso do agente penitenciário. Isso aqui não é porque eu trabalho aqui na empresa, não é porque eu leciono aqui, é o que mais aprova. Você pode perguntar, ir lá no Face, jogar na internet. Todos os alunos que estudam, eles têm grandes chances de lograr êxito nesse concurso, né? Então, no último processo seletivo, nós tivemos, né, uma grande massa, né, de aprovados, né, apesar de todas as dificuldades que estamos tendo com esse concurso, né? Porque era para ter saído, mas, enfim, o processo seletivo, né, que não é um concurso público, qual é a intenção? Era de substituir, né? Era de contratar. Mas agora o concurso, ele quer o quê? Substituir os contratados por concursados. Quem já está, não vai sair, tudo bem? Mas se vier agora esse concurso, vai vir bastante concorrente, tá? Bastante concorrido. Por quê? Nós sabemos aí que tivemos a emenda constitucional 104, né, em que modificou, colocou a Polícia Penal no rol da segurança pública, do artigo 144 da nossa Constituição. Então, aumentou, né, como diríamos, o status, né, dessa categoria. Então, teremos bastante concorrentes, tá bom? Então, sejam bem-vindos. E aí o link para você adquirir o curso, quer dizer, é um curso com apostilas, completo com PDF, com videoaulas, simulados até o dia da sua prova. Então, quer dizer, é um ano de acesso. E, além de tudo, vou te dar um cupom de desconto aqui. Nayama 10. E o Rô já está me avisando aqui o que, que é, Rô? Mentoria. Ainda possui mentoria o pacote que você compra. Então, acho que é 200 e alguma coisa. Você não pagaria se você fosse para um curso regular.
Está 197? Então abaixou o curso, né? R$197 você vai adquirir completo a 237. Mas mesmo assim, gente, é um investimento que você faz de uma vez. Você tem um cupom de desconto da professora que cai ali para 210, mais ou menos. E você vai ter PDF, videoaula, simulado e mentoria. O que é mentoria? Quer dizer, você vai ensinar mais ou menos o caminho, como você começa a estudar e como você continua esse processo. Ok? Vamos começar? Vamos dar continuidade? 28 pessoas estão aqui. Não deixe a concorrência vir. Eduardo, Pedro, vamos lá. É, galera, na última aula, que tem um tempinho, se você jogar aí na internet, nós tivemos aí, a nossa primeira aula foi de 3 semanas atrás, Polícia Penal, Direitos Humanos. Então, se você está chegando agora, eu convido que você, depois de assistir nossa aula, você assista a primeira. Por quê? A de hoje vai ser continuidade. Nós daremos continuidade e falaremos a partir da regra 6. O que é a regra 6? Vamos lá. Nós temos um documento internacional chamado de Regras Mínimas de Tratamento para Presos. Regras mínimas definidas por quem? Pela ONU, que é a Organização das Nações Unidas, que hoje estipula, né, onde é feito diversos documentos internacionais e que servem, né, como parâmetro para diversos regimes jurídicos em todo o país. E essas regras mínimas, elas servem como parâmetro para instalação, né, de um sistema. Não, ela não veio para instalar um sistema penitenciário, já foi questão de prova. Ela não veio com essa função, mas ela serve de inspiração e como regramento para o mesmo. Tá? E aí nós iniciamos, chamada de regras de Mandela, nós iniciamos e paramos na regra 5. Ok? 36 pessoas estão ao vivo. Ao vivo, galera aí de Pato de Minas, o Cássio Duarte. E vamos começar. Continuando, joga para a tela, Rô. A regra 6, ela vai falar o seguinte. Em todos os locais em que haja pessoas detidas, vamos lá, deve existir um sistema uniformizado de registro de reclusos. Olha aqui, isso aqui é muito importante. Por quê? Estamos falando de um documento que você vai precisar gravar. Esse documento constitui de mais de 120 regras. Precisa, professora, ler 120 regras, mais de 120 regras. Fica ali, acho que 122, 124, depois eu confiro. Precisa. Você precisa ler todas elas. Por quê? Porque despenca em prova. Eu usei até como exemplo a prova do agente penitenciário de Goiás, que das 4 questões que cobrava, só caiu regras de Mandela. Não cobrou Declaração Universal dos Direitos Humanos, outros documentos, e sim somente regras de Mandela. Se em todos os locais em que haja pessoas detidas, então, deixa eu voltar aqui, todos os locais em que haja pessoas detidas, deixa eu pôr aqui, deve existir um sistema padronizado. Vamos lá? E este sistema pode ser em banco de dados ou livro de registro, com páginas numeradas e assinadas, ok? Atenção, devem existir procedimentos que garantam um sistema seguro de auditoria e que impeçam o acesso não autorizado ou modificação de qualquer informação contida no sistema. Isso aqui é para trazer segurança. Ok, senhores? Estou falando para futuros policiais penais e desde já peço que vocês tenham muito cuidado em tudo que nós estamos lendo. Tudo bem? Sistema de registros, ele deve ser obrigatório, deve existir. Não é opcional, é obrigatório. A regra 7 vai falar, nenhuma pessoa deve ser o quê, professora? Admitida. Espera aí, deixa eu correr aqui. Chegamos, acabamos passando aqui. Nenhuma pessoa deve ser admitida num estabelecimento prisional
sem uma ordem de detenção válida. Quando falamos isso, ordem de detenção válida, é que, de certa forma, tenha certeza, ok? De sua ordem de prisão ou detenção, reclusão. As seguintes informações devem ser adicionadas ao sistema de registro do recluso logo após a sua admissão. Agora, quais seriam essas informações que deverá conter? Informações precisas que permitam determinar a sua identidade, respeitando a autoatribuição de gênero, ok? Informações precisas que permitam determinar a sua identidade, quer dizer, ele ser uma pessoa ali identificada como tal para cumprir a sua pena, respeitando a autoatribuição de gênero, ok? A linha B, os motivos da detenção e a autoridade competente, que seria o juiz, que a ordenou, além da data, horário, local de prisão. A data e horário também de sua entrada e saída, bem como de qualquer transferência. Ok, senhores? Tudo isso aqui vocês irão lidar no seu dia a dia, no dia a dia de vocês. Vamos lá. Quaisquer ferimentos visíveis e reclamações acerca de maus tratos sofridos. E isso também deve constar nos relatórios. Um inventário, um levantamento dos seus bens pessoais. A linha F, os nomes dos seus familiares e, quando aplicável, o dos seus filhos, incluindo a idade, local de residência e a sua custódia ou tutela. Tudo bem? Tudo isso aí precisa constar informações para que, eventualmente, eles também venham receber visitas, os presos, ok? Contato de emergência e informações acerca de parente mais próximo. Por que contato de emergência? Pode ser que haja algum dano à sua saúde, como acidentes, como também, né, tanto acidente como também saúde, mal súbito, tudo relacionado à sua saúde ou até mesmo alguma rebelião ali dentro e que venha sofrer, né, algum maltrato. A regra 8 vai dizer o seguinte, vamos lá? As seguintes informações devem ser adicionadas ao sistema de registro do recluso durante a sua detenção, quando aplicáveis. Vocês estão percebendo que tudo isso aqui faz parte de uma questão burocrática? Tudo isso aqui faz parte de uma questão burocrática em que deva existir no sistema de informação de cada preso. Então, muito cuidado, porque isso aqui pode ser que caia na sua prova, ok? Ricardo Batista, Lucas Magno, boa noite a todos vocês. E deixa o seu like, que é muito importante. Se você não adquiriu o nosso curso, também adquira através do cupom NAYAMA10. A regra 8 vai falar, vamos lá, galera! Atenção! As seguintes informações devem ser adicionadas ao sistema de registro de reclusos durante a sua detenção, quando aplicáveis. A. Informação relativa ao processo judicial, incluindo datas e audiências e representação legal. Tudo bem? Avaliações iniciais e relatórios de classificação. Informação relativa ao comportamento e à disciplina. Muito importante. Deixa eu marcar porque é legal. Vamos lá. Avaliação, informação relativa a comportamento e disciplina, porque tem preso que dá trabalho, né, gente? Vamos lá. Tudo isso aí é necessário, comportamento ajuda muito na progressão do regime. Ok? Não dá para terminar de escrever. A linha D, pedidos e reclamações, inclusive alegações de tortura. Olha aqui,
pedidos e reclamações e alegações de tortura, sanções ou tratamentos cruéis, desumanos ou degradantes, a menos que sejam de natureza confidencial. E aí, essas de natureza confidencial não constará, né, no sistema de registro do recluso, até porque se torna algo confidencial. A linha E vai falar informação sobre a imposição de sanções disciplinares, né? Aqueles que dão trabalho também vai constar em seus registros tais sanções. A linha F, informação sobre as circunstâncias e causas de quaisquer ferimentos ou de morte em caso de falecimento. O destino do corpo. Vamos lá. E o destino do corpo. Eu achei que tinha continuidade aqui. Tudo bem? Então, olha aqui, mais uma parte burocrática onde há necessidade de conter informações no registro do recluso durante a sua detenção. Ok? Então, cuidado. É durante a sua detenção. Regra 9, vamos a elas. Deixa eu só tomar uma aguinha aqui e podem já lendo a regra 9. A regra 9 vai dizer que todos os registros mencionados na regra 7 e 8 serão mantidos confidenciais e só serão acessíveis aos que, por razão profissional, solicitem o seu acesso. Normalmente, quem faz isso é advogado. Vamos lá? Tomei minha água Monster aqui. Tomou, passou. Todos os reclusos devem ter acesso aos seus registros, tá? Nos termos previstos em legislação interna e direito a receber uma cópia oficial desses registros no momento da sua libertação. Pessoal, isso aqui é uma regra internacional. Ok? O Brasil adere a essa regra internacional? Sim, adere. E faz as suas adaptações, porque foi, né, sancionada aqui no Brasil. A regra 10 vai dizer o seguinte. Sempre lembrem, todos os reclusos, palavras-chave. Tá? Vamos lá. Regra 10. O sistema de registro de recluso deve ser utilizado para gerar dados viáveis. Também deve ser utilizados para gerar dados viáveis sobre tendências e características das populações, características da população prisional, incluindo taxas de ocupação, a fim de criar uma base para tomada de decisões fundamentadas em prova. Vamos lá? Mais uma vez, o sistema de registro de recluso deve também ser utilizado para gerar dados viáveis sobre tendências e características da população prisional, ou também população carcerária, incluindo taxas de ocupação, né, a quantidade de presos dentro da cela, a fim de criar uma base para a tomada de decisões fundamentais em provas, ok? Para melhorar a condição dos mesmos ali. Separação de categorias, vamos lá. É a outra parte que a gente vai ver e vai falar o seguinte. Categorias de reclusos. Atenção, pessoal, vamos lá. A regra 11 vai dizer o seguinte. As diferentes categorias de reclusos devem ser mantidas em estabelecimentos prisionais separados ou diferentes zonas de um mesmo estabelecimento prisional, tendo em consideração, vamos lá, qual é a separação por sexo, idade, antecedentes criminais, razão da detenção e medidas necessárias a aplicar. Assim como, vamos lá, a linha A, atenção galera, vamos lá. Atenção, homens e mulheres devem ficar detidos em estabelecimentos separados. É óbvio, né, gente? Nos estabelecimentos que recebam homens e mulheres, atenção, todos os locais destinados às mulheres devem ser completamente separados dos homens, tá? Então, cuidado, caso caia na sua prova, falando que pode haver, né, a mistura, né,
de homens e mulheres, né, em algum local do setor prisional, mas deve ser completamente separado. A linha E, presos preventivos devem ser mantidos separados dos condenados. Com certeza, o tratamento do preso preventivo deve ser totalmente diferente do condenado. O condenado já tem a sua sentença final. Já transitou em julgado. Vamos lá, transitou um T em julgado. E o preventivo está aguardando o julgamento ainda. Pessoas, a linha C, pessoas detidas por dívidas ou outros reclusos do foro civil devem ser mantidos separados dos reclusos do foro criminal. Ah, professora, na realidade não funciona desse jeito. Pessoal, como eu mencionei na primeira aula, eu falei com vocês, esqueça a realidade, né? É claro que na teoria tudo é muito bonito, mas a realidade deixa muito a desejar. Por fim, os jovens reclusos devem ser mantidos separados dos adultos. Tudo bem? Então, aqui, quesito de idade é que foi mantido. Ok, pessoal? Quanto ao alojamento. Vamos lá? Quanto ao alojamento. Pessoal, o pessoal está perguntando, que parte dos direitos humanos é essa, Lucas Magno? Estamos falando de regras mínimas. Joga aqui para mim, Rô. Regras de Mandela, regras mínimas de tratamento para presos. Então, se você está chegando agora, mais uma vez, seja bem-vindo. Isso aqui é um documento que despenca em prova, na sua prova, pode despencar em várias questões, pode vir das 8 ou 10 questões, quase que a metade, ou se não mais, porque vai requerer que vocês tenham conhecimento de como funciona, né, das regras que funcionam. Então, dentro, né, do sistema prisional, não dentro do sistema prisional brasileiro, mas as regras mínimas internacionais determinadas pela ONU. Então, muito cuidado com as palavrinhas que nós vamos falar aqui. E como eu disse, essas regras não vieram para dar boa vida ao preso, tá? São regras mínimas, o próprio nome já diz, para dar o mínimo de dignidade. Então, qualquer crítica que você tenha, valoração pessoal, ou que você veja que na realidade não acontece, de certa forma, a gente vê que não acontece, que os presídios estão superlotados, tudo bem. Mas na hora do seu concurso, guerreiro e guerreira, você tem que ir sabendo a teoria, tudo bem? E é o que vai ser cobrado, ok? Joga para a tela, Rô. Vamos lá? A regra 12, falando sobre o alojamento, vai falar as celas ou locais destinados ao descanso noturno, presta atenção, a gente acabou de falar, não devem ser ocupados por mais de um recluso. Sabemos que isso é quase que impossível, né, pessoal? Se por razões especiais, tais como excesso temporário de população prisional, né, são razões especiais quase que eternas, está... For necessário que a administração prisional central adote exceções, e esta regra deve evitar que dois reclusos sejam alojados numa mesma cela ou local, ok? Conforme a regra de Mandela, é essa a nossa. É o que está orientando o parágrafo primeiro. O parágrafo segundo vai dizer o seguinte. Quando se recorra à utilização de dormitórios, estes devem ser ocupados por reclusos cuidadosamente escolhidos e reconhecidos como sendo capazes de serem alojados nessas condições. Durante a noite, deverão estar sujeitos a uma vigilância regular, adaptada ao tipo de estabelecimento prisional em causa. Ok? É o que diz a regra mínima e nós devemos levar isso para a prova. Ok, senhores? Então, vamos lá. A regra 13 vai dizer, atenção, todos os locais destinados aos reclusos, especialmente os dormitórios, devem satisfazer todas as exigências de higiene e saúde, tomando-se devidamente em consideração as condições climatérias, especialmente a cubinagem,
cubicagem de ar disponível, o espaço mínimo, a iluminação e o aquecimento e a ventilação. É justamente ver se o local está satisfatório para a habitação das pessoas, né? Se há luz, se há ar, tudo bem? Tudo isso deve ser analisado. A regra 14 vai dizer o seguinte: polícia penal na veia, vamos com tudo, tá, gente? Regra de Mandela. É a mesma coisa, regra de Mandela. Em todos os locais destinados aos reclusos para viverem ou trabalharem. Vamos lá. O que deve haver nesses locais? Atenção, janelas. As janelas devem ser suficientemente amplas de modo a que os reclusos possam ler ou trabalhar com luz natural e devem ser construídas de forma a permitir a entrada de ar fresco e haja ou não ventilação artificial. Ok? A linha B. Atenção! A luz artificial deve ser suficiente para permitir aos reclusos ler ou trabalhar sem prejudicar a vista. Regra 15. As instalações sanitárias devem ser adequadas de maneira a que os reclusos possam efetuar suas necessidades quando precisarem de um modo limpo e decente. Ok, pessoal? Então, tudo isso aqui precisa conter nessas regras. Foram regras criadas justamente para que todo mundo seguisse esse padrão, tá? Esse padrão mínimo de comportamento. Vamos lá? Regra 16. Caminhando aqui para quase 30 minutos de aula. Daqui a pouquinho nós estaremos terminando e nas nossas próximas aulas nós daremos continuidade a esse tema. Vamos lá, a regra 16 vai dizer: as instalações de banho e ducha devem ser suficiente para que os reclusos possam, quando desejem ou lhes sejam exigido, tomar um banho ou duche a uma temperatura adequada ao clima. Vamos lá, gente, será que é isso? Tão frequentemente quanto necessário, a higiene geral, de acordo com a estação do ano e a região geográfica, mas pelo menos uma vez por semana num clima temperado. Quando fala aqui também, né, gente, porque nós vivemos num país tropical, existem países que são gelados, né, e realmente se uma pessoa, qualquer pessoa que tome um banho gelado naquela condição vai morrer de pneumonia, acredito, né, nunca tive esse dissabor de tomar banho gelado em período muito, muito frio, nem que eu esquente no fogão, estou tomando banho de caneca. Não dá, né, pessoal? Então vamos lá. Regra 17 vai falar o seguinte: todas as zonas de um estabelecimento prisional utilizadas regularmente pelos reclusos devem ser sempre mantidas e conservadas escrupulosamente limpas. Caramba, professora. Então, o que diz isso? Extremamente limpas, né? Então, estarem limpas é uma das ordens, né, das regras aqui de Mandela. Até para que não prolifere doenças. E quanto à higiene pessoal? Vocês estão ligados? Vamos lá, o Roberto, o Deverson, vamos lá. O Enderson, o Cássio, o Lucas Magno, vamos lá. Estamos caminhando para o finalzinho da nossa aula. A regra 18 vai dizer: deve ser exigido a todos os reclusos que se mantenham limpos e, para este fim, ser-lhe-ão com fornecidos água, artigos de higiene necessário para saúde e limpeza. Quer dizer, toalha de banho, sabonete, escova de dente, pasta dental, dentre outras, tá, gente? Tudo isso aqui, é claro que
Na realidade, a gente sabe que falta muito desses utensílios, né? Mas a regra diz isso. A fim de permitir, vamos lá, parágrafo 2º. Atenção, a fim de permitir aos reclusos manter um aspecto correto e preservar o respeito por si próprios, ser-lhe-ão com garantidos os meios indispensáveis para cuidar do cabelo e da barba. Os homens devem poder barbear-se regularmente. Professora, vamos lá. Caso seja proibido, né? É que a gente sabe que o uso, né, do estilete, o uso de prestobarba, ele é limitado, porque aquilo ali também pode gerar o quê? É uma arma, né? Aquilo ali pode gerar danos até neles mesmos. Então, tudo isso aí deve ser visto dentro da regulamentação interna de cada presídio, mas a regra mínima diz isso. Quanto ao vestuário e roupa de cama, você está vendo que fala bastante tema? Joga aqui para mim, Rô. Você está observando que as regras mínimas falam de todos os temas, né? Se você for ver, quem chegou agora há pouco, nós falamos, né, há 3 semanas atrás sobre o início, o porquê da existência dessas regras mínimas, né, que foram criadas. Primeiro, que elas não foram criadas para instituir um sistema prisional, ela foi criada para servir como parâmetro para todo o mundo. Então, inicialmente, foi criada, né, até recebeu o nome de regras de Mandela, porque havia muita prisão injusta. Né, pessoas que eram presas injustamente e, por conta disso, foram concedidos diversos direitos. Mas cuidado, é claro que o preso ele deve cumprir com todas as suas obrigações, tudo bem? Então não veja a regra mínima, as regras de Mandela, como algo a ser beneficiado somente. Não, é o mínimo a ser cumprido, é o mínimo a ser digno, a ser dado ali para o preso. Ok? Dando continuidade, a galera está aí esperta, né? O Rafael Victor, todo mundo aí presente. Se você ainda não adquiriu o curso, você pode adquirir através do link que vai ser disponibilizado aí no chat e também na descrição do nosso vídeo. E para você ter um desconto especial, você vai colocar cupom Nayama10 e segue também a professora lá no Instagram, tá bom, gente? Nayama Cabral, tudo junto, e fala lá que você acabou de assistir o nosso ao vivo. Sempre é muito especial estar com vocês, tá bom, gente? Saber que você está estudando, está se esforçando, está querendo mudar de vida. E nós estamos aqui para ajudar você, tudo bem? Estamos entregando conteúdo de qualidade e, além de tudo, é gratuito, tudo bem? Vamos lá, joga para a tela, Rô! Regra 19 vai dizer, deve ser garantido vestuário adaptado a condições climatérias. Por quê? Existem lugares muito frio, professora. E os presos, reclusos, devem ter as roupas apropriadas. E de saúde a todos os reclusos que não estejam autorizados a usar o próprio vestuário. Por quê, professora? Porque existem reclusos, os que são chamados de reclusos provisórios, é dado a eles a condição de usar o seu próprio vestuário, tudo bem? Este vestuário não deve, de forma alguma, ser degradante ou humilhante. Qual vestuário? Esse aqui que está sendo ofertado pelo sistema prisional. E nenhum outro também, né? O próprio vestuário ele tem que ser condizente. Todo vestuário, mais uma vez, deve estar limpo e mantido em bom estado. As roupas interiores devem ser mudadas e lavadas tão frequentemente quanto necessários para a manutenção da higiene. É claro, né, gente? Manutenção ali da higiene para que não pegue doenças de pele, né? Isso é muito comum em locais em que há concentração de pessoas. Em circunstâncias excepcionais, sempre que um recluso obtenha licença para sair do estabelecimento, deve ser autorizado a vestir as suas próprias roupas ou roupas que não chamem atenção. Por quê? Se ele vai sair da prisão, logo ele será
reconhecido como preso se ele sair com um vestuário de preso. Aquele vestuário que é bem próprio dos reclusos. Por conta disso, o que, que está dizendo a regra? Roupas que não chamem a atenção, justamente para que ele saia, né, de forma digna, né, e não chame a atenção e possa ter ali a sua privacidade. Sempre que os reclusos sejam autorizados, mais uma vez, a utilizar o seu próprio vestuário, devem ser tomadas disposições no momento de admissão no estabelecimento para assegurar que esse esteja limpo e adequado. Tudo bem? É questão de autorização de vestimenta. A regra 21 vai dizer o seguinte: todos os reclusos, de acordo com padrões locais ou nacionais, devem ser fornecido um leito próprio. E o que, que é leito? É cama. Tá? Cama, colchão, roupa de cama suficiente e própria, que estará limpa quando lhe for entregues, mantida em um bom estado de conservação e mudada com frequência suficiente para garantir a sua limpeza. Ô, professora, se tudo isso existisse na prática, pois é, gente, nós sabemos que é muito difícil você ver isso acontecer nos presídios brasileiros, né? Precisaria haver uma reforma prisional, né? Justamente para que houvesse, né, esse tipo também de tratamento. Quanto à alimentação, vamos lá, nós vamos deixar essa parte... Não, a alimentação é pequena, então vamos falar rapidinho, vamos. A alimentação, regra 22, administração deve fornecer a cada recluso, a horas determinadas, alimentação de valor nutritivo adequado à saúde e à robustez física, de qualidade e bem preparada e servida, né, suficiente ali para os presos, para que eles estejam satisfeitos, de bucho cheio. Todos os reclusos devem ter a possibilidade de se prover com água potável, sempre que necessário, ok? Essa parte aqui de desporto também vou falar e nós vamos finalizar por aqui. Vamos lá. Exercícios e desporto. A regra 23 vai dizer: todos os reclusos que não efetuam trabalho no exterior, quer dizer, fora dali, deve ter pelo menos uma hora diária. Duas, professora. Três, quatro, não, uma hora, cuidado com esse número, de exercício adequado ao ar livre, quando o clima de fato permita, tudo bem? E tudo isso segundo o regimento interno. Os jovens reclusos e outros de idade e condição física compatível devem receber, durante o período conservado ao exercício, educação física e recreativa. Para este fim, serão colocados à disposição dos reclusos o espaço, instalações e equipamentos adequados. Caso haja dentro, né, do sistema ali, do local, um espaço, né, para ser criada uma academia, por exemplo. Existem presídios que, de certa forma, possuem áreas recreativas, né, para campo de futebol também, campo de futebol ou outra quadra. Tudo bem? Pode jogar aqui para mim, Rô. Pessoal, é o seguinte, paramos na regra 23, daremos continuidade à regra 24 na nossa próxima aula. E eu quero ver quem é que está aqui empenhado a estudar. Porque, vou te falar uma coisa, o nosso curso está completo, os professores estão empenhados, né, a preparar você e a aprovar. Além de todo o curso completo, você vai ter mentoria. Quer dizer,
é ensinar todo o caminho das pedras para que você chegue à sua aprovação. Tem gente que fica desanimado, professora, eu não sei estudar, não sei como começar a estudar. Através da mentoria, você terá todas essas orientações. Então, o curso completo está aí. Através do cupom NAYAMA10, você tem o desconto. Tudo bem? Vou deixar o meu oi, me despedindo de vocês, agradecendo demais todos vocês que estiveram aqui comigo, tá? Fala lá com a professora no Instagram, @NAYAMACABRAL. E vou dar o meu oi final, tudo bem? Um oi para o Eduardo Pedro, para o Luiz Ribeiro, o Anderson, o Kleberson, o Eduardo Pedro. Fala, né? Todo mundo aqui presente. E vou me despedindo. A galera de Minas Gerais em peso, tem galera da Bahia que também vai fazer esse concurso. E tem gente de outros estados também que vai vir aqui para o estado de Minas Gerais, porque é um baita de um concurso. Ok? Um grande abraço para você, agradecer o Rô que esteve aqui hoje comigo, me ajudando aqui na participação desse ao vivo. E vamos embora, porque eu quero ver a sua aprovação. Tudo bem, guerreiro? Até a próxima, com regras de Mandela, a partir da regra 24, porque eu quero ver você gabaritando direitos humanos. Tudo bem? Beijão, forte abraço e até mais!